quieto. Safado do coraças. Não foi de propósito, verdade, porra? E quando eu vi ele passar aqui na frente, ele ia bater-me dentro da minha. Ei! Está a ver, é que vem para cá e depois. Está bom, agora vem para lá. Depois consegue segurar a pedra. Fazendo o jump. Ah, não deu. Ei! Lá fui a roupa.